começamos hoje, graças a Deus, começamos com o pé direito, né? Hoje nossa cavalgada inicia hoje. 32ª Expo Formoso, logo 16 de maio. Estamos com a programação aí excepcional, a grade de show. Só show. Muito bom, temos rodeio, boate, leilões. É, então a programação é extensa. Queria aproveitar e convidar a todos para vir participar. Não só o pessoal de Formoso, toda a região sul do estado. É, queria comunicar, né, que todos os dias o portão aberto, né, quinta, na quinta, sexta e sábado, 1 quilo de feijão ou 1 quilo de arroz. É, mas não vamos cobrar. Então, desse ano, um ano abençoado, né? O governo do estado abraçou-se os sindicatos rurais, né? O governo do André Barbosa. O FAET também, através do seu presidente Paulo Carneiro, não foi diferente. Parceria com o deputado Gutierrez Torquato, Cláudia Lelli e Eduardo Costa. Um portão gratuito, né? Então pode ir para Formoso agora, né, Edson? Isso, quem quiser ir se divertir, aproveitar, vamos estar aqui de braços abertos para receber todos da melhor forma possível. Obrigado, Olímpio, gente, ó. Eu tô vendo que animação demais aqui, ó. Obrigado, Olímpio, pra gente ficar natural aqui, ó. E é isso aí, gente, aqui nós estamos aqui no barracão do Cidade Natural aqui, ó. Já estou aqui, ó. Tá como sempre aí, fazendo um ótimo trabalho aí. Já de segurança pública tá aqui, nós. Preta. Tudo, olha aqui. Não! É legal, é isso. Beleza.